Tô com fome. Isso, galera, olha o que eu encontrei aqui, gente do céu, olha que acidente foi esse, velho. Que isso, cara. Olha o que aconteceu com esse Peugeot. É, trem tá feio pra todo lado. Acidente aqui na praia do morro. Olha o que aconteceu com esse Peugeot, galera. Trem tá feio. Olha isso aí. Que rolou aí? Você viu? Foi aqui, né? Não, meu irmão. Foi em Belo Horizonte, tá bom? Foi em Belo Horizonte. É. O trem tá feio, hein? É, pessoal. O trem aqui não tá podendo brincar aqui também, não. Cruzamento é problema em qualquer lugar. Tô aqui, acabei, cheguei agora, cara. Tem o quê? 10 minutos que eu cheguei? Olha o que a gente já encontra aí. Tá louco, tio. Que acidente foi aquele, meu irmão? É, o trem tá bravo, velho. Tá doido, não dá pra brincar com cruzamento, né, galera? Então, vou comer um negócio aqui e ficamos por aí, valeu. Gostar do vídeo, dá um like aí embaixo, se inscreva no canal. Valeu, visita a página no Facebook aí também. Compartilha, faz tudo que você quiser aí. Demorou? É nóis, cachorreira.